E aí, sobreviventes, como é que vocês estão? Tudo de boa? Sejam bem-vindos de volta ao Green Hell. E no último dia a gente chegou na corrida e conseguimos descobrir onde é que é o aeroporto e pegamos um mapa. Hoje a gente vai tentar se estabelecer aqui, pegar tudo que tem no aeroporto e depois nós vamos ter que seguir no próximo vídeo daí para ver onde é que é a tribo essa, que eu não tenho a mínima ideia para que lado que é, para a gente começar a ganhar a confiança da tribo para poder finalmente sair da Floresta Amazônica, mas ainda vai demorar um bocado ainda, né? Muito bem. Aqui não tem um ponto de salvar primeiro, nós vamos ter que fazer então. Bom, comida tem bastante, né? Então vamos fazer um local para salvar aqui. Vamos pegar a casa, né? Vamos fazer um abrigo pequeno aqui, ó, né? Muito bem. Eu só preciso cortar. Eu vi um machado aqui, gente. Será que o machado é muito mais fácil de cortar? Eu não sei se é ou se não é, né, cara? Mas eu. Vamos testá-lo, né? Ah, machado é. Opa, isso aqui não, cara. E se eu botar isso aqui fora? Eu poderia botar isso aqui. Posso? Posso? Posso, sim, senhor. Essa lança é bom de lidar, mas o facão é muito melhor de lidar com os índios, entendeu? Olha o machadão que a gente pegou. Tá, deixa eu cortar umas árvores aqui então. Pra nós fazer o nosso abriguinho ali, né? Só dois tocos, vamos ver como é que ele corta. Opa! Ixi, não gostei. Será que o machado é machado de guerra? Agora fiquei na dúvida, né? Mas achei estranho pra bater. Bom, de qualquer forma, tem que construir esse abrigo aqui, né? Calma aí. Aí, ó. É isso aí, meu filho. Seja bem-vindo à Floresta Amazônica. Nossa, agora me arrebentou toda. Por isso que eu trouxe aquele verme. E ela me deu duas puxadas. Não posso botar osso, tá? Tem que botar isso aqui. Ó. Isso aqui vai virar em. Vai virar em. Vai virar em ferida braba isso aqui, cara. É por isso que eu não fiz no outro vídeo. Tudo isso aqui é demorado pra fazer, sabe? Eu tô com febre, ó. Tem alguma coisa errada comigo. Peraí. Olha aqui, ó. Tá, calma, já vamos dar um jeito nisso aqui, né? Que eu peguei um verme ali, ó. Você lembra que eu peguei aquele vermezinho? Ó. Já vamos largar um verme aqui, né? E vai dar verme na outra lá embaixo. Também. Vamos fazer o seguinte, vamos. Eu nem sei se tem água aqui pra nós se limpar, hein? Tomara que ter. Eu vou largar uma carne no chão aqui, gente, pra ela apodrecer, pra nós poder fazer outro verme. Tô com três de sujeira. Outro bicho? Eu posso tomar. Se nós dormisse um pouco, gente. Peguei verme de suco, é sério? Vamos dormir um pouquinho.
Vou até passar aqueles dois de febre um pouquinho. Eu vou ter que lidar com isso agora até de manhã. Com os machucar. Olha aqui isso aqui. Vai virar a ferida de novo, eu não consegui curar. Ficou escuro. Bom, dá rede para dormir tudo aqui. Eu nem vi o que tem aqui dentro, porque a gente já entrou na bagunça, cara. Tá, eu tenho que fazer o lugar ali fora para nós salvar, senão vai dar muito ruim. Assim. Aqui não tem nada. Aqui, essa aqui eu não tenho verme, cara. Eu vou me ralar com isso aqui. A febre vai me matar, sabe? Tudo por causa daquela onça ali que me pegou, né? Eu fui testar esse machado bem na hora e a onça veio, né? Eu não tenho fogueira, não tenho nada. Vamos fazer junto aqui para vocês verem com uma simples exploraçãozinha que você chega para você fazer um save o tanto que demora. Ainda bem que na chuva vai tirando a minha sujeira, tá? Devagarinho, mas vai tirando, tá? Estamos com um facão bom aqui. Tá, deixa eu pegar esses galhos grandes. Falta 4 ainda. Eu tô só com uma ferida aqui na perna. Eu teria que ter um negócio de mel, mas eu não tenho um de mel. Um de mel, se colocasse em cima, curava, sabe? Ok, então nós vamos precisar de verme mesmo. É assim, do jeito que eu tô ali, eu tô sujo, né? Não sei se tem água aqui, eu não fui procurar ainda. Eu posso pegar mais sujeira aqui, só que nós não podemos ficar muito no aeroporto. Só que assim, ó, nós não podemos sair daqui sem ter um respaldo, uma casa, alguma coisa aqui, né? Depois lá na tribo a gente vai fazer de novo isso aqui para lá na tribo a gente ir se sustentando e pegando os pontos de confiabilidade. Mas antes de sair daqui a gente tem que... Eu não posso sair correndo do jeito sujo que eu tô procurando a tribo aqui. Porque eu não vou conseguir chegar em lugar nenhum, né? Eu vou morrer muito rápido só isso. A chuva pra mim aqui é ótima. Pra me tirar aquela minha sujeira ali, tá? Já tô juntando as folhas aqui que vai precisar. Só falta mais 2 ataduras ainda. Ali a minha... Aqui vocês sabem, a armadura, né? Que tem alguma coisa no corpo aqui, a sujeira aqui, o estômago. Porque eu tô com um verme, não sei como é que eu peguei. Foi daquela lata que eu comi ali. Aquele suco de laranja que tava vencido, né? E acabou me dando essa trecada no estômago. Tá, vamos achar mais uma. E essa coisa que é boa de comer também. Tem bastante fruta e coisas aqui, plantas, ó. Então nós só vamos sair daqui quando a gente estiver bem organizadinho, tá? Ó, ratinho. Eu já preciso descansar. Enquanto descanso, o bom é que a sujeira tá indo embora, né? Vamos comer esse bananão aqui. Opa, bananão. Isso aqui. Deu 10 de energia. Tá, deixa eu lá botar esse cipó que falta.
Pelo menos a sujeira eu tô livre, né? Eu só tenho que encontrar um animal morto agora, pegar um verme pra... Antes que eu desmaie, eu não posso desmaiar no chão. Mas aqui é fácil porque tem as caminhas ali dentro, né? Tem a rede, tem tudo, né? Tem um monte dessas coisas aqui. Falta 16 ainda. Vou pegar essas 16 que faltam. Encontrei verme aqui, ó. Vou tratar essa perna de uma vez, né? Aqui, filho. Eu só tenho que ficar atento a hora que, a hora que os vermes comeram o troço aqui, né? Eu tenho osso, eu tenho tudo, né? Deixa eu botar isso aqui fora. Até preciso voltar pra cá. Eu não posso dormir aqui antes da perna ficar boa agora. E antes eu dormir, sabe? E daí a perna pode... Os vermes podem comer o troço e ficar sangrando e infeccionar de novo, sabe? Então agora tem que ficar de olho antes de dormir. Eu tenho que dar um jeito nessa perna aqui. Deixa os vermes comer, é rapidinho pra eles comer. De sanguessuga. Porque você vai lidando com isso o tempo inteiro aqui na... Na Amazônia, tá? Será que se eu dormir uma hora... Porque eu, senão eu vou desmaiar. Devia ter dormido primeiro, né? Se eu desmaiar eu pego mais ela. Vamos ver aqui. Deixar enquanto a gente dorme pro verme comer a gente, né? Uma hora só, caso mim. Vamos ver aqui como é que tá a nossa perna. Aí, ó. Vamos ver qual é que é o de osso. Eu quero botar o de osso em cima pra não dar infecção de novo. É o de cima. Tem que ser rápido pra botar, senão ficar... Já pega infecção. Ah, eu não consigo botar o de osso, é só normal. E agora a minha vida não fica presa ali, ela pode subir de novo, sabe? Agora é só eu descansar. Vamos ver como é que tá nossa sede, nossa energia, nossas coisas. Minha proteína tá lá no calcanhar, cara. Subi 30 de proteína, né? Vamos dormir pra recuperar a energia um pouco. Olha ali, eu só tô com um de verme, mas não quero nem saber, né? Acordamos 15 horas. Vermificadinho, né? Essas comidas estão me dando verme, sabe? Mas eu não tô nem aí. Fico com verme mesmo. Aqui a carne apodreceu, vou deixar ela aqui pra ver se a gente pega. Tá, deixa eu pegar o resto das folhas, então. Agora já tá começando a melhorar. Só uma explorada no aeroporto, olha o que que deu. Não, não consegui molhar o que tem no aeroporto ainda. Tô só me tratando. Tô ficando com problema de água, né? Mas eu já botei meus coquinhos aqui no chão. Assim eu vou resolvendo, ó.
Mais 2 graus. Olha quanta coisa vai para fazer esse abrigozinho. Tem, acho que tem abrigo melhor de fazer, mas eu gosto de fazer esse aqui. Eu já tô acostumado a fazer ele, né? Mas vai bastante até, ó. 2 galhos, velho. Pronto. Esse abriguinho aqui é importante pra quê? Pra você salvar o teu game, tá? Não salve em outro lugar, a não ser nesses abrigos aqui. Aparece a proteção pra salvar, né? Muito bem. Agora vamos começar a se organizar aqui. Deixa eu ver aquela lá, uma... Será que aquela lá é uma Guarantã? As Guarantã. As Guarantã tem aqueles verdes, né? Não quebrou o coco, cara, né? Não me olha por aqui. Eu não quero comer ninguém agora. O que dá pra fazer com a formiga? Nunca peguei formiga. Olha isso. Tô com a formiga na mochila, não sei aonde, não podia ser pior, né? Gente, eu peguei a formiga, não tem a mínima ideia pra onde que ela foi, tchê. Perdi a formiga dentro da mochila, gente. Tá ali comendo alguma coisa, né? É, não tem aqui negócio pra verme. Ok. Esse meu facão aqui tá bem desgastado, mas eu vi um facão bom aqui. Nós vamos aproveitar pra trocar, né? Aqui, ó. Esse meu guerreiro aqui já deu o que tinha pra dar, né? Ó, deu um facão 0 km, né? Vamos ver agora direitinho as coisas que tem aqui no aeroporto. Tem carne seca aqui, ó. Tá meio escuro, né? Vamos descansar até de manhã, gente. Fazendo uma fogueira aqui, senão nós vamos ficar sem proteína, sabe? Pra nós poder sair daqui, sabe? Eu acho que aqui debaixo ela vai funcionar, não vai apagar, tá? Pronto. Porque essas latas não vão me dar uma proteína suficiente ali. Como é que tá minha proteína? Tá muito baixa, ó. A água tá dando um jeito aqui, né? Mas a proteína tá fraca, ó. Nós vamos precisar ir lá pra tribo. Aqui é só uma condição temporária que a gente tá aqui, né? Eu continuo com verme ainda. Tá, vamos caçar uma proteína pra ver se amanhã de manhã a gente sai aqui do aeroporto, né? Minha última passada aqui agora, caçar essa proteína. A gente pegou tudo que tinha. O que era importante aqui no aeroporto era pegar um mapa. Só que como a gente veio de muito longe, né? Tem uma armadura que dá pra fazer com aquele tatu lá, gente. Faz nas mesmas condições ali, coloca a casca do tatu, a flor de bananeira. Nós precisamos sair daqui, porque se ficar 2, 3 dias sem chover aqui, eu vou me encher de verme, né? Bom, deixa eu comer isso aqui. Pelo menos tá saindo 2 carnezinhas ali. Vamos arrumar nosso... Olha como é que tá meu inventário. Eu vou ter que arrumar tudo, fazer flecha agora, me organizar.
Aqui no aeroporto eu não vi mais nada. Realmente a gente vai ter que sair à procura da tribo, né, cara? Ela tá vazia, a gente vê aqui só pelos mapas mesmo, né? Levar tudo que dá embora, né? Isso aqui que tá me dando. Ah, aqui dava pra salvar? Poxa, não precisava ter feito, ó. Quando vocês virem aqui, então, ó. Aqui dá pra salvar o jogo, ó. Não precisava ter feito toda aquela peripécia que eu fiz lá fora, cara. Entendeu? Tem um lugar pra dormir, tem um lugar pra salvar. Você só chega aqui, pega o mapa e vaza. Eu me demorei de burro ali, mas faz parte, né? Eu não tinha visto que dava pra salvar ali, gente. Agora que eu vi, tá? Então tá aí a exploração do aeroporto hoje. Vamos agora se encher de proteína. E amanhã de manhã, quando clareia o dia, a gente vai ver se a gente encontra essa tribo de índio pra gente começar a ganhar a confiança deles. Eu não tenho a mínima ideia pra que lado é, vou ter que sair procurando. Muito bem, gente. Hoje foi a exploração do aeroporto. Mais um videozinho de Green Hell. Espero que vocês tenham gostado. Ele vai ficando por aqui, gente. Até mais. Valeu. Tchau.